Já foi feita a remoção da caixa velha, danificada. Agora a gente vai estar entrando com a caixa nova, original Hyundai. Já está preparado já para fazer a instalação da caixa. O Júnior vai estar efetuando agora o torque correto especificado pelo fabricante nos parafusos de suporte de fixação da caixa de direção. Caixa de direção instalada, o Júnior agora vai estar efetuando o torque correto, especificado pelo fabricante nos parafusos de fixação do quadro de agregado. É isso aí, seção de torque finalizada. Agora vai estar encaixando a ponteira e descer para colocar a roda e finalizar o serviço. Depois efetuar a calibração do sensor de ângulo de direção via scanner. O Júnior agora vai estar efetuando o torque na porca da bieleta, que foi removida. Caixa de direção instalada, foi finalizada aí toda a instalação dela. Todos esses parafusos pintados aqui e lacrado são parafusos que foram torqueados. O Juninho já colocou a roda aí. Agora a gente vai estar descendo o carro para efetuar a calibração do sensor de ângulo via scanner e torqueando as rodas, entregando o carro em perfeito estado para o cliente. Antes, finalizando a substituição da caixa de direção, o Júnior agora vai estar torqueando as rodas dianteiras. Hyundai 30 2.0, serviço da caixa de direção finalizado. É isso aí, galera. Precisando de serviço especializado em Hyundai Kia, é só entrar em contato conosco aí. Vigcar Serviços Automotivos.